Vila Nova de Paiva recebeu o almoço convívio de um contingente que há 25 anos integrou a Força da NATO de Manutenção da Paz na Bósnia. Na altura, a primeira grande operação militar fora de Portugal desde o fim da Guerra Colonial. É com muito prazer que trago esta gente toda de todo o país, desde Braga, desde Lisboa, do Algarve, de todo o país, trazê-lo à Vila Nova de Paiva. O pessoal está a ficar um bocadinho mais velhinho, mas este espírito de corpo, este espírito de camaradagem que sempre tivemos, está aqui reunido. Também salientar que este ano tivemos cá mesmo muita gente. Normalmente costumam ser sempre 30 e poucos na média, mais as famílias. Este ano, por causa do Covid, decidimos não trazer as famílias, mas mesmo assim estão confirmados 44, 45. Muitas são as histórias contadas neste almoço, marcado todos os anos no primeiro fim de semana de março. Poucos são os que ainda se mantêm no ativo, mas as memórias são perenes. Lembro-me de uma situação, foi logo o segundo dia, segundo ou terceiro dia que estivemos lá na missão, fomos logo fazer um patrulhamento para uma desminagem e o indivíduo logo da tropa da Bósnia ficou logo sem uma perna e sem um calcanhar. Foi logo um batismo assim esquisito que tivemos logo, mas houve muitas outras situações. Mas também posso acrescentar que este batalhão, eu tive em várias missões, não foi só esta, mas esta foi a minha primeira, foi um dos batalhões que não tivemos baixa nenhuma, nem incidente nenhum. A recordação maior que tenho é deles ser todos magros, incluindo eu, que éramos todos mais magrinhos e agora estamos um bocadinho mais inchados. Ainda participei em mais 5 missões. No total foram 6, todas elas muito boas, mas como esta de 97, ficou marcada para sempre, para todos nós e também para o Exército Português. Acima de tudo, o espírito de camaradagem. Esse espírito nunca desapareceu e é um sentimento que está sempre muito presente em nós. E quando eu falo em camaradagem é quase uma irmandade, é um sentimento de família, exatamente isto, que sempre tivemos. E nesta missão sentiu-se muito isto, esta união, esta entrega num coletivo, que éramos muitos, mas era como se fôssemos um. Quando estava na missão tivemos a possibilidade de assistir a um concerto dos U2, que foi da Tour Lehman, que decorreu no ano em que nós estávamos lá e na cidade de Sarajevo. Foi um turbilhão de sentimentos que nós tivemos, porque quando ele cantou a música da Miss Sarajevo e se virou para as bancadas e agradeceu ao público, mas principalmente às forças militares, que foi através da nossa segurança que ele pôde estar presente. Foi o momento mais emocionante do concerto. Este crocodilo que está aqui era a mascote da minha secção, que nós éramos a secção crocodilo. Aqui temos o nosso centro de transmissões na parte de Sérvia, na parte em que eu estava, que era Goraz, que era chamado de Jabuka. Aqui é que era o centro de comunicações. Acabávamos por comunicar com os camaradas todos para o resto da missão. Nas várias missões que nós fazíamos, acabávamos por parar nas aldeias e o povo recebia-nos sempre muito bem e servia-nos sempre o típico café deles. A primeira vez em que bebemos café foi um desagrado total, porque eu bebi o café como normal, bebemos cá. E o café temos que o deixar, depois de mexer, deixar repousar bastante bem para a borra do café sentar no fundo e beber com muito cuidado. Eu bebi aquilo normalmente, o café normal, quase direto, e a sensação não foi nada agradável. Estes antigos soldados da paz lidaram de perto com as consequências do conflito na antiga Jugoslávia, entre sérvios e bósnios. Hoje, veem com pesar o novo conflito em solo europeu. Nós, quando fomos, era uma força de manutenção de paz. Esta situação, eu vejo com muita tristeza, né? Acaba por nos afetar, porque a gente esteve na zona dos Balcãs e acaba por ter algum afeto àquele povo, e sabemos o que eles passaram. Aqui é muita tristeza, não conseguimos compreender o porquê desta invasão. Eu, como militar no ativo, vejo uma situação que não é nada boa, portanto... É uma situação que nós temos que encarar fazendo parte nós da nossa NATO, dos nossos acordos que existem. Temos que ver isto com alguma atenção e a parte política tem um papel fulcral nesta questão.
E vamos aguardar, porque também o Sr. Putin, neste caso, está a ser uma surpresa para muitos de nós, portanto está a ter alguns atos que não são vistos da melhor maneira. E vamos ver os passos que vamos ter que dar e estar atentos às situações. Foram cerca de 300 os integrantes da missão segundo Bimoto S4 de 1997. O almoço do próximo ano já está na agenda.